portuguesa, nossa língua, nossa língua, nossa língua portuguesa, nossa língua. Aqui estamos para apresentar mais um Nossa Língua Portuguesa. O convidado de hoje é o escritor e jornalista mineiro Ivan Ângelo, colunista do Jornal da Tarde e da Veja São Paulo e autor de vários livros de sucesso. Ainda no programa de hoje, um clássico da música brasileira com o mestre João Bosco. Muito tenho sofrido por minha lealdade, agora estou sabendo, não vou atrás de amizade. E o povo respondendo a uma pergunta. Fala-se a questão ou a questão? Eu volto daqui a pouco. Língua portuguesa, nossa língua portuguesa, nossa língua, nossa língua, nossa língua portuguesa. Nossa, nossa língua. Língua, nossa língua portuguesa. Nossa língua, nossa língua portuguesa. Nossa língua, nossa língua. O Nossa Língua Portuguesa de hoje recebe com muito prazer o escritor, jornalista Ivan Ângelo, que começa com uma virtude que sempre é destacada aqui. Você é mineiro de Barbacena, que todo mineiro é super, super bem-vindo, porque Minas é uma fábrica de gente ligada à literatura, às artes, à escrita e por aí música. Vai. Música, né? Você nasceu em Barbacena e ficou lá muito tempo ou saiu logo? Como é que é? Eu, Barbacena, eu sou nascido. Depois eu fui para Belo Horizonte e fiquei lá até uns 28, 29 anos. Ou seja, você é mineiro mesmo, de criação, de formação. É, Belo Horizonte sabe, é para onde, né, todos os mineiros vão antes de sair para outra cidade. Então lá é que se faz aquele caldinho que forma o mineiro, conhecido hoje como mineiro. Porque mineiro do interior, de norte, do oeste ou do sul são diferentes entre si. Mas depois de Belo Horizonte, eles são, como é que chama, dão um controle de produção lá e depois... E você estudou literatura, estudou cinema, é isso? Olha, literatura eu fiz, me formei lendo. É. Né? Lendo desde a infância, gostei muito de literatura. Estudamos lá em Minas também, a gente faz muitos, né, grupos de estudo, além de literatura, cinema, tinha lá um centro de estudo cinematográfico muito bom. E, ora, isso é vida de menino, futebol, viagem, passeio, depois você elege o Rio de Janeiro como sua diversão. E acabei elegendo São Paulo como residência, trabalho, me dei muito bem aqui. Então. Vamos falar um pouquinho lá da década de 70. Você escreveu um livro, A Festa, um livro premiado, discutido, até hoje um livro importante. Queria que você falasse para o telespectador um pouco desse livro e dessa trajetória que levou você a escrever esse livro e depois do que aconteceu depois. Olha, esse livro é interessante. Eu tinha escrito um livro em Minas, ainda que ganhou um prêmio lá em Minas, né, de obras inéditas, ganhou um prêmio. E foi muito elogiado fora de Minas Gerais. No Rio de Janeiro, em São Paulo, teve críticas muito boas. Um livro de contos que se chamou Duas Faces. Depois, eu comecei a escrever outro livro. Aí houve o golpe de Estado. Eu escrevi o primeiro em 61. O golpe de Estado deixou todo mundo meio sem caminhos. Foi então que eu parei de escrever, vim para São Paulo, comecei a trabalhar com jornalismo. Né? E tempos depois, já na década de 70, é que eu resolvi retomar o livro e refiz todo, colocando a situação do Brasil naquele período, naquela década, que foi uma década muito conturbada, uma década difícil para os brasileiros, né? E, em termos de liberdades pessoais, né? Porque até que economicamente houve um avanço e depois um recuo. É, mas então, esse livro retratou um pouco esse espírito desses anos, esse espírito de impossibilidades, né? De expressão, impossibilidades de a pessoa ser ela mesma. Ela tinha que ser conforme padrões estabelecidos, a impossibilidade de fazer política, de se expressar. A censura, tudo isso está no livro, né? Então, ele foi feito com uma linguagem muito elaborada, foi feito com uma construção também elaborada, e por isso eu creio que ele ficou um pouco diferente da produção meramente de protesto que surgiu nessa época.
Aí o livro ficou famoso, foi traduzido para várias línguas, e já tem várias edições. Já. Ele está por aí edição. Ainda. Está em oitava edição. Quem quiser comprar para ler, tá por aí. Acha tranquilamente. Acha. E aí você ganhou prêmios aqui, né? O Jabuti ganhou o prêmio APCA, você escreveu outras obras, escreveu também literatura infanto-juvenil, não foi? Foi, tem também livro infanto-juvenil. Tem na Ática, por exemplo, tem um livro que eu gosto muito, chama Pode Me Beijar Se Quiser. Esse é recente. Está sendo adotado, tem uns 2 anos, sendo adotado em várias escolas. Muito. Eu, pessoalmente, gosto muito dele. E a garotada? Também, e escrevem, mas eu acho interessante isso. O público de literatura jovem é voraz para escrever, para ler e para escrever. Eles mandam cartas, pedem depoimentos, biografias, dados para fazer trabalho. Então, é um público muito, que eu acho muito vivo, sabe? Um público que dá uma resposta imediata no que lê. Muito sincero em opiniões, né? Acho que... A temática específica desse, Pode Me Beijar Se Quiser? É um livro de herói. Então, é o seguinte, é um menino no interior, eu que saí da cidade, não queria mexer mais com esse ruído urbano, depois de ter feito muito livro preocupado com o país, politicamente com o país, depois com os rumos que a civilização brasileira urbana estava tomando. Então, eu fiz um livro passado no meio rural. É um menino... aprendendo, vivendo situações em que entra, por exemplo, morte, loucura, preconceitos. Então, são todos os problemas, digamos, importantes e pesados que nós vivemos na nossa civilização e que o menino vive lá naquele interior, tudo com linguagem simples e porém aprofundada, né? Não é que você vai baratear a linguagem para escrever para jovem. Aliás, eu queria que você falasse disso. Faz questão de escrever com a mesma sofisticação, com o mesmo cuidado, né, e com a mesma, não digo o grau de dificuldade, aí o grau de dificuldade é que é diferente. Eu não posso colocar para crianças ou para jovens problemas que eles não vão entender e vão desistir do livro no meio do caminho porque não estão entendendo. Então, quando discute morte, quando discute loucura, é na linguagem, uma linguagem acessível no nível da compreensão, mas no nível da elaboração é a mesma coisa, eu trabalho do mesmo jeito. Ou seja, você não abre mão de um determinado padrão de linguagem. De maneira nenhuma. Quer dizer, e para você isso é uma coisa resolvida, definitiva? Ah, sim. Eu não quero escrever best-sellers. Eu quero mexer com a literatura, eu quero mexer com as relações mais raras entre as palavras, eu quero elaborar mais do que fazer uma historinha e falar, isso aqui é bom porque vende. Não é o meu negócio. E nessa preocupação entra tudo, desde a questão gramatical até a questão do vocabulário, da estrutura e por tudo, aí vai? Tudo, tudo. E que eu acho que, do ponto de vista da linguagem, por exemplo, nos meios de comunicação, de um modo geral, se descuida muito da linguagem, não digo nem tanto do ponto de vista... gramatical e tal, é mais do ponto de vista do estilo, mais do ponto de vista de usar frases feitas, lugares comuns, coisas que estão em circulação há muitos anos e a pessoa não percebe que está falando uma coisa gasta, uma coisa vazia, uma coisa xoxa. Por exemplo, dê um exemplo super concreto para o nosso telespectador. Por uma coisa exemplo, que você evitaria de toda forma. Por exemplo, qualquer coisa que seja chavão. Né? Ideias feitas. Né? Agora aqui não me ocorre uma, mas, sim, por exemplo, falar de futebol, por exemplo. Em time que ganha não se mexe. Essas coisas todas, né, que, de certa forma, não são ideias do autor. Você não está colocando nada de seu nisso, você está comprando. É como uma moeda de troco, né? Você pega aqui, joga ali, passando... Sabe, é uma coisa que não tem valor como criação. Se você usa isso estilisticamente, um personagem está falando, tudo bem. Como essa usou o conselheiro Acácio, um homem que fala de ideias feitas, né? De ideias de moeda corrente. Daí o adjetivo acaciano, né? Pois é. Agora, se você quer... não botar isso na boca do personagem, é a sua linguagem que é assim, você está, não está contribuindo com coisa nenhuma para aprimoramento de linguagem, né? Você está barateando. Agora, nessa resposta, você tocou aí numa palavra mágica, futebol, né?
O Ivan é colunista do Jornal da Tarde, um jornal aqui de São Paulo, que, na verdade, é um dos dois órgãos da empresa OESP, o outro jornal é o Estado de São Paulo, né? E você escreve às terças, quintas e sábados no JT, né? Nós aqui em São Paulo chamamos o Jornal da Tarde de JT. E você escreve na Vejinha, Veja São Paulo, né? Aos domingos, mas alternadamente, ou seja, um domingo você, outro domingo é o Carrasco que escreve. É, né? O Valcir Carrasco. É. Vamos começar pelo jornal. No jornal você é crítico de TV, basicamente. As suas colunas tratam fundamentalmente do que acontece na televisão. E como, como o esporte também é objeto de programação de televisão, de vez em quando você põe lá o seu dedo na questão do esporte, discute a ética no esporte e por aí vai. Queria, para a gente engrossar essa conversa, falar do famoso caso do Edilson. Você tomou uma posição diferente da posição adotada pela maioria dos críticos, e eu gostaria de ouvir um pouco você a respeito disso. Bom, não sei se o telespectador de fora de São Paulo acompanhou esse jogo. Acompanhou, sim. Isso acompanhou? Não foi, nossa senhora, isso foi assunto no Brasil todo. Foi verdade. Então, a reação de um jogador do Palmeiras, o Paulo Nunes, com uma, digamos, uma molecagem feita por um jogador do Corinthians, que foi fazer uma embaixada no meio do jogo, né? Então, esse foi considerado desrespeito e tal. E ele foi agredido, né? O Edilson foi agredido pelo jogador, que achou que aquilo era um desrespeito. Ora, se todo momento que a gente se sentir agredido, formos reagir com agressão física, o país vai cair na barbárie. Né? Já caiu. Né? Nós temos que defender. E o que me espanta é que colunistas de televisão e locutores e apresentadores de televisão, naquele mesmo dia, e depois colunistas de jornal, e depois locutores de rádio, todos defenderam... Justificaram aquela agressão. Como uma atitude absolutamente deseducativa. Você poderia aproveitar a oportunidade e defender atitudes mais civilizadas, né? Claro. Porque os meios de comunicação têm uma obrigação, eu acho que têm um compromisso com a civilização, com a melhoria do público que assiste, né? E não é isso que se vê. Mas há quem diga, até um diretor aí de uma grande empresa de marketing esportivo diz que narrador de futebol não é jornalista, é animador de auditório. Quer dizer, como é que fica um negócio disso? É uma coisa, é um prestador de serviço. Ele está prestando um serviço para o público. Então ele tem um compromisso com a informação, que nem sempre ele leva a informação ao público correta. Né? Ele tem um compromisso cultural, porque ele está num meio de divulgação cultural também, né? E ele tem um compromisso, digamos, de qualidade do próprio trabalho e da emissora dele. Ele não pode baratear tudo isso. De vez em quando a torcida invade o gramado e eu ouço gente dizer, não, a culpa é do árbitro, que atuou mal, os jogadores ficaram nervosos, a torcida ficou nervosa. Quer dizer, até onde a gente vai ouvir esse tipo de debilidade mental na televisão? Pois é, você vê. E não há, eu acho, da parte, nem dos colunistas que comentam, nem da direção das emissoras, não digo uma punição, mas uma chamada, olha, nesse ponto você errou. Discutir, eu acho, internamente. Claro. Nesse ponto você errou. Não foi, eu espero que você tenha atitudes assim, quando acontecer de novo, né, você tem um compromisso com a formação do público. Claro, é preciso dizer ao público que não, nada justifica esse tipo de atitude, né? Quer dizer, não, é a barbárie. É a própria, né? Outro dia teve até um caso também do Rincón. Cuspindo lá. Cuspindo, parecia cuspida na cara do próprio Paulo Nunes, mesmo Paulo Nunes, né? Então, é outra atitude. Um absurdo. Um absurdo. Uma coisa horrorosa. Poucas coisas na face da Terra são mais humilhantes e degradantes do que cuspir. Agora, em alguém. Isso o público viu. Não se sabe, e aí eu acho que é o compromisso da reportagem de campo. Vai lá, procura saber o que houve, por quê? Porque ninguém vai cuspir no outro assim também à toa. Então vai lá, houve uma atitude que é outra atitude condenável, que também não se abre muito, que é racismo dentro do campo. É. Falou-se, não ficou em nada, de prova, né? E depois... não ficou em nada.
Então, tudo foi abafado, começando aqui. A cuspida não valeu, a referências, se foi racista ou não, que o outro fez para que ele também não valeu, ficou tudo... Quer dizer, não, o público não aprendeu com isso. Claro, e você corajosamente nos seus textos toca nessas feridas, eu acho isso fantástico, acho fantástico que haja espaço, e existe esse espaço, viu, na imprensa, graças a Deus você faz isso, o Kfouri, por exemplo, na Folha, sentou os canecos em quem merecia levar pancada, claro. E tem mais é que levar pancada mesmo, porque não tem um menor cabimento, né, que a imprensa se preste a esse papel de conivência com a barbárie. É, por que as torcidas estão ficando assim? Selvagem. É porque encontram ambiente, não há uma espécie de educação, né? Esportiva, olha, esporte é outra coisa, não é claro. Isso. E aí a televisão em geral? Vamos tirar o esporte agora de lado, vamos deixar o esporte. Como é que você analisa aí o que acontece? Olha, eu tenho visto a televisão primeiro por prazer, que eu sempre fui um telespectador, já fui até na época que, no tempo, televizinho, quando muita gente não tinha televisão, você assistia a televisão do vizinho. Criou-se até essa palavra. Não sei se está dicionarizada ou não. Nunca procurei. Televizinho. Não sei. Então, eu acompanho há muito tempo. Eu acho que hoje a televisão está num nível, digamos, técnico fantástico. Né? Tá absolutamente. Mas a parte da programação não acompanha. Pelo menos a programação da TV aberta comercial. Né? Ela não acompanha muito, a qualidade... Seria de se esperar a qualidade, digamos, da programação. Não acompanha a qualidade técnica. Eu acho que, do ponto de vista de entretenimento, ela até tem alguma coisa que resolve, que quebra o galho. Mas, do ponto de vista, digamos, de compromisso com a cultura, só nas TVs culturais mesmo, estaduais de cultura, ou TVS e outros, é que acontece, porque é muito pouco, muito pouca presença desse tipo de programação. Eu estava até discutindo outro dia, na época que morreu João Cabral de Melo Neto, levaram de novo, repetiu, a TV Globo repetiu o Morte e Vida Severina. Não usou o poema todo, mas fez uma maravilhosa condensação. É uma encenação muito cuidada, porém, não tem nada, digamos assim, que a televisão hoje pudesse ousar proibir e colocar no ar. Ela é de difícil linguagem, a construção do programa não é muito simples também, não é? É muito rebuscada assim, em termos de tomadas, em termos de desenvolvimento da história, é muito lento. As vozes dos cantos são... muito voltados para um nordestino rascante, a Elba Ramalho e outros, né? Então, um nordestino muito rascante, num tom de cantoria mesmo, não é uma melodia, né? Então, eu acho que é muito difícil que hoje a televisão ousasse fazer uma coisa daquela. Então, eu acho que isso é uma espécie de queda na ousadia da televisão. Quer dizer, você acha que o que foi feito especificamente nessa série, foi um programa só, né? Foi um programa só. Morte e Vida Severina é exemplo que talvez não... Ele é um programa sofisticado, é um programa que usa um poema, até certo ponto difícil, com uma linguagem que não procurou facilitar. É diferente daquele do tão falado Chicó, aí do Alto da Compadecida, né? A história do Chicó e do que chama outro companheiro de bom. Também essa, não lembro. Essa encenação da Globo também foi primorosa, mas aí é uma história popular, é uma história fácil, é baseada em personagens e casos e... Eu lembro, fez um diferente. Sucesso danado. É quase uma história de cordel, muito do interessante. Suassuna, né? Do Ariano Suassuna. Aí é diferente. Né? Ela é realmente um texto, baseado num texto popular. Agora, o Morte e Vida Severina é difícil. E hoje não seria possível fazer. Então, isso, acho que a TV perdeu em ousadia e em compromisso com a cultura. Ivan, nós teríamos muito assunto aqui, viu? Eu gostei demais desse aperitivo aqui, porque dá para falar também do que você escreve na Veja, vai ficar para uma outra ocasião, nós já estouramos o tempo, faz tempo, né? Mas fica o gostinho de quero mais, e você pode ler o que o Ivan Ângelo escreve
no JT às terças, quintas e sábados, e domingo sim, domingo não, na Veja São Paulo. Veja São Paulo, infelizmente, só é vendida em São Paulo. Não sei se dá para ler na internet a Veja São Paulo ou não, acho que não, né? Acho que dá. Dá? Dá. Dá, então tá, pronto, tá você que mora... Os assinantes da Veja leem na internet. Pronto, você que mora fora de São Paulo pode entrar e ler os textos do Ivan Ângelo, sempre interessantes. Tem até personagem que mexe com português lá, como é que é? O Toninho Vernáculo, Toninho, né? Vernáculo. Um texto interessantíssimo dele. Ivan, muito obrigado. Obrigado a você. A vocês, obrigado ao público. E a gente vai para um pequeno intervalo, daqui a pouquinho a gente volta. Amor de alguém, como se fosse o amor por alguém, o amor a alguém. E há até quem condene a regência por, no caso aí, de sentimento, o amor por. Os puristas condenam isso, os puristas, eu carreguei na palavra puristas aqui, eu ia dizer que os puristoides, os puristíssimos, assim, aqueles bem, né, condenam isso. Mas isso está na língua, de qualquer maneira. Amor, como eu disse, não é verbo, é nome. É daí que sai a regência, esse me pode estar ligado ao nome amor, por isso ele aparece em muitas questões de análise sintática como complemento nominal, o que derruba muita gente nessas provas que ainda se pegam ou se apegam nessas coisas detalhistas aí. Mas se aconteceu isso com você ou se acontecer isso com você numa prova, não se assuste. Se a resposta for essa, tudo bem. Se você quiser marcar complemento nominal, complemento do nome amor, tudo bem. Melhor mesmo é curtir a letra e entender o sentido que ela tem. Acho que vale mais a pena do que uma discussãozinha dessas aí de nota de rodapé a respeito da função sintática de um pronome. É isso. Nossa língua, nossa língua. Eu tenho aqui uma carta do telespectador João Edson Orfanac. Espero não ter errado aqui na leitura. Ele diz que numa determinada canção chamada Migalha, interpretada por Linda Batista, a palavra questão aparece pronunciada de um outro jeito, questão. Ele diz que isso causou discussão entre os amigos, foram procurar no dicionário e tal. Nós aproveitamos a deixa para perguntar ao povo um outro aspecto em relação a essa palavra e daqui a pouco a gente junta tudo e discute. Vamos ver o que aconteceu com o povo na rua. Vamos lá. Fala-se a questão ou a questão? A questão. A questão. A questão. A questão. A questão. Pois é, você viu que o povo aí não gostou da forma questão. Mas em muitas regiões do Brasil essa forma é usada, tanto que em alguns vestibulares nacionais, por exemplo, vestibular do ITA, já apareceu essa palavra mais de uma vez, né? Porque certamente muita gente, como eu disse, em várias regiões do Brasil deve dizer assim no dia a dia, acaba ficando a ideia de que seja assim. Não é não, não é questão. E é questão de acordo com os dicionários, não existe trema nessa palavra, portanto esse U não deve ser lido. Questão. É fato também que em muitas regiões do Brasil se pronuncia esse o questão. Muita gente fala assim, mas os dicionários não dão abono a essa pronúncia, não é? Não existe o trema no caso, esse U não deve ser lido. Diga-se, portanto, questão, questionário e por aí vai. É isso. Língua portuguesa, nossa língua, nossa língua, nossa língua portuguesa, nossa língua. Eu tenho aqui uma mensagem do telespectador José Carlos Michelli, que não diz de onde é. E eu renovo a mensagem. Você, quando mandar um e-mail, um correio eletrônico, por favor, diga de onde você é, de que cidade você é. Ele faz uma pergunta interessantíssima, né? Ele diz que viu em algum lugar o adjetivo composto brasilo-polonês, né? Brasilo-polonês, e ele quer saber se existe isso, se é correto isso. A ocasião é ótima, José Carlos, para discutir o adjetivo composto que indica nacionalidade. Alguns desses adjetivos têm forma reduzida, por exemplo, português, luso, não é? Espanhol, hispano, francês, franco, italiano, ítalo, grego, greco, não é? E alemão, teuto, e por aí vai. Quando se juntam dois adjetivos, se um deles tiver a forma reduzida, deve-se colocar esse que tem a forma reduzida no começo. Então, por exemplo, eu diria teuto-argentino. Teuto-argentino seria relativo a quê? A Alemanha e a Argentina, no caso, teuto-argentino. Se os dois tiverem forma reduzida, só se reduz o primeiro,
que de preferência é o mais curto. Então, por exemplo, aí tem que contar as letras, né? Mas teuto-italiano, que talvez teuto seja mais curto que ítalo, não, né? São 5 letras, aí fica a critério do freguês, teuto-italiano ou ítalo-alemão, alguma coisa assim. Mas se um dos dois tiver forma, se os dois tiverem a forma reduzida, costuma-se colocar em primeiro lugar o que é mais curto. No caso de brasileiro, existe sim a forma reduzida Brasilo, que deve entrar nos compostos quando se coloca brasileiro no começo e se ele for o elemento mais curto. Então, Brasilo polonês existe sim, Brasilo argentino e Brasilo uruguaio e por aí vai. Se brasileiro for para o final, claro, fica sendo brasileiro mesmo. Ítalo brasileiro, franco brasileiro, teuto brasileiro e nunca teuto brasilo, aí nem pensar. Certo, José Carlos? É isso. Língua portuguesa, nossa língua portuguesa, nossa língua, nossa língua, nossa língua portuguesa. Nossa língua. Língua. Nossa língua portuguesa. Nossa língua, nós, nossa língua portuguesa. Nossa língua, nós, nossa língua portuguesa.